Você sabia que o corpo humano possui um órgão que não tem uma função conhecida? Esse órgão é o apêndice, aquela pequena extensão do intestino grosso que muitos acreditam ser completamente irrelevante. Entretanto, curiosamente, pesquisas sugerem que essa parte do corpo pode ser um reservatório de bactérias benéficas. Imagine uma espécie de banco de dados de micro-organismos que podem ajudar a repopular o intestino após episódios de diarreia ou outras enfermidades. A história do apêndice é tão intrigante que remonta a nossos ancestrais. Enquanto os humanos evoluíram e mudaram suas dietas para incluir mais alimentos cozidos e menos fibras, o apêndice foi se tornando cada vez mais dispensável. Contudo, a natureza tem suas artimanhas, e esse órgão pode ainda desempenhar um papel misterioso que estamos apenas começando a entender. Em um mundo onde tanto é descoberto a cada dia, o apêndice é um lembrete fascinante de que há muito mais a saber sobre nós mesmos.